Tchau. Mamãe ama, viu? Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, tá começando aqui mais um vídeo pro nosso canal, tá bom, meus amores? Gente, como vocês viram aí, né, o Luiz já foi deixar o menino no colégio, tá certo? O Gustavo e a Luísa. A Isabelle não foi, meus amores, porque ela tá, desde ontem que ela tá com diarreia, tô dando remédio a ela, ela tá aqui deitadinha perto de mim, por isso que ela não foi, tá certo? E vocês viram aí, gente, que tinha umas roupas estendidas, né? Acordei cedo, a semana todinha, né, meus amores? Quem é mãe sabe, tem que acordar cedo, vai deixar menino na escola, fazer merenda pra eles, porque a criança não pode sair sem merendar de casa, né? Aí eu fiz, me acordei... Gente, durante a semana eu me acordo 5h30, 5h40, né? O dia que eu acordo assim mais tarde é no fim de semana, que não tem escola, né? A gente tem que descansar um pouco. O meu tarde, 9h e pouco da manhã, durante assim, né, de sábado e domingo, eu acordo esse horário. Então, aí eu já coloquei roupa, eu já estendi roupa, no caso, né, pra pegar mais um sol, que tá quase chutinha, mas eu deixei pra pegar mais um solzinho, né, meus amores. E hoje, gente, eu vou organizar aqui minha sala, vou mostrar o resultado do hack pra vocês, né, você já viu o resultado. Tô dizendo assim, com os enfeitinhos em cima, tá bom? Vou colocar meu tapete. Ainda vou, gente, lavar as capas de sofá, porque eu... É tirando e lavando, tá bom, meus amores? Aí eu vou colocar uma coxa mesmo ali naquele sofá, enquanto que eu vou lavar outra, enquanto enxuga, depois eu coloco. E é isso, espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá certo? Vou te pedir, gente, se você é novo por aqui, tá bom? Eu te convido a se inscrever no canal, é nesse botãozinho aqui embaixo, ó, inscrever-se. Tô falando tudo errado. Você clica, se inscreve, se gostar desse tipo de vídeo, tá bom? Ativa o sininho de notificação em todas, pra sempre quando eu tá postando vídeo, vocês serem notificados, tá certo? Deixe like, tá bom, meus amores? Que é pro YouTube entender que você tá gostando muito do vídeo e ele recomenda o vídeo para outras pessoas, tá certo? E é isso, meus amores, bora cuidar aqui. Gente, eu não vou lavar, tá bom? Porque ontem eu já lavei, eu tô lavando um dia outro não, a casa. Aí eu vou lavar aqui, eu vou só varrer, colocar meu tapetinho e organizar minha casa, tá bom? E é isso, gente, bora lá. Amores, deixa eu perguntar uma coisa a vocês. Gente, esse fio aqui, que o Luiz colocou, porque tá chovendo, pra estender as roupas, pra não molhar, tá bom? As roupas que tava estendidas, né? Que tava quase enxuta, o Luiz colocou. Sim, amor, deixa eu perguntar aqui uma coisa pra vocês. Gente, deixa a opinião de vocês nos comentários, que eu amo as dicas de vocês, tá certo? Essa prateleira tava lá na sala, né, meus amores? Como vocês viram, né? Debaixo da TV. O Luiz estava pensando em fazer o cantinho do café com ela. Mas a minha cozinha, ela é muito apertada, entendeu? Não tem como colocar ela. E vocês acham que fica legal ela na sala, feito o cantinho do café? Porque o Luiz queria colocar ela, fazer um cantinho de café com ela, tá bom? Ó, minha cozinha, meus amores, ainda não era bagunça, tá bom, gente? Ainda vou fazer as coisas. Ó, minha cozinha não tem espaço, ó. Só tem aquela prateleira ali, a geladeira é aqui. Ó, não tem onde colocar. Gente, eu tirei a cortina pra lavar, tá bom? Aquele negócio ali que o Luiz vai organizar, o bregueste dele. Ele vai colocar tudo dentro do saco. Ó, não tem canto, ó. Tá vendo, ó? Aí, meus amores, gente, ignora a bagunça, pelo amor de Deus, viu? Eu vou organizar tudo. Aí, vocês acham que eu coloco ela onde ali na sala? Vocês acham que fica legal nessa parede aqui do corredor? Aqui na entrada não pode, né, gente? Vai ficar mesmo na entrada, né? Aí, o que é que vocês acham, gente? Me dá uma opinião, por favor. Eu não sei onde colocar essa prateleira. Jogar fora que eu não vou, né? Que eu não tô doida. Mas eu quero utilizar ela pro cantinho do café, que nem uma linda aí deu uma dica. Mas não sei se eu coloco ela aqui. Não sei. Deixa nos comentários pra mim, por favor, amores. Eu vou comprar uns mantimentos pra mim, né? Mantimento é o depósito pra colocar bolacha, leite, pra fazer o cantinho do café.
Amores, eu tô indo ali no mercadinho. Eu nem merendei ainda, meus amores. Só os meninos que merendaram. Eu tinha deixado o pão pra eles, que eu tinha comprado aqueles pão em pacote. Aí eles merendaram hoje de manhã, mas eu não merendei ainda, tô indo comprar pão. Aí, meus amores, quando eu chegar, eu vou merendar e vou cuidar no... E vou cuidar logo na casa, arrumar a casa. Já cheguei, meus amores, do mercantil, ó. Aí eu comprei sazão, quiçuz, manteiga, cuscuz, arroz. Comprei meia bandeja de ovos, que foi 15 ovos. Ó, minha bandeja. E o pão aqui pra gente merendar agora de manhã, né? Deixar por mim também quando ele chegar, ele merendar. E é isso. It's the break of dawn, I'm not making sense. Talking to the wall, calling it a friend. I was in the clear, but lines got blurry again. It's not very warm when I'm alone in bed. So call me in the morning, shoots over your head. Night got pretty weird with both our cheeks turning red. Yeah. Never think before I react. No, it's bad when I play it back. Pronto, amores, como vocês podem ver, ó, eu varri o quarto todo de água e varri. Tá tudo limpinho aqui, ó. Ó, tudo limpinho, meus amores, ó. Tem pouca roupa ali, porque tem um rumo de roupa pra dobrar, que eu lavei, né? Aí eu vou dobrar pra colocar, organizei isso aqui, ó. Tá tudo organizadinho, o Luiz antes deu um grau aqui em cima. Organizou, tá tudo limpo. Agora, o lixo que saiu, ó, do quarto. Tanto de areia, amores, ó. Por isso que tem que ficar limpando constantemente as coisas por causa da poeira. Aí agora eu vou cuidar na sala. Life just sucks sometimes, it's true. It's a Amores, finalizei, tá bom? Gente, a minha sala é tudo simples, mas porém ficou maravilhoso. Que tudo que é feito com amor e carinho, né, e seu esforço, agrada a Deus. Vou virar aqui a câmera pra mostrar pra vocês como foi que ficou, tá bom? Olha, gente, ficou assim, ó. Aí o Luiz, ele pegou essas plantinhas aqui pra mim, ó. No meio do caminho que ele foi deixar o menino, né? Vocês viram mais cedo? Eu gravei ele no deixar o menino. Aí ele cortou aquelas garrafas, né? De que vende de 5 litros de detergente, sabão, essas coisas, né? Ele cortou. A gente vai pintar, né, amor? Vai. A gente ainda vai pintar ainda, tá bom, gente? Pra ficar bonitinho. Aí ele colocou a plantinha, eu coloquei aqui essa tampinha, porque lagou e tava pingando. Aí eu coloquei pra não molhar a mesa, ó. Aí ficou lindo, gente, olha. Perfeição, eu coloquei essas pedrinhas. Segui a dica de vocês, né, Regiane? Coloca umas plantinhas que dá vida na casa. Então, realmente fica muito bonito mesmo. Aí aqui eu coloquei essa coxa, porque eu vou lavar a capa, né? Aí tá aqui meu tapete, meus amores, ó. Coloquei a Bíblia, né, que a gente tá lendo constantemente a palavra do Senhor. Aí tá aqui meu tapetezinho, ó. Aí o Luiz deu a ideia de eu colocar essa cadeirinha aqui, né? Realmente ficou muito bonitinho mesmo, ó. Aí aqui, meus amores, Luiz também, ó, colocou essas plantinhas aqui também, ó. Que lindo, gente, olha. Aí tá aqui, gente, ó. Meu avô, filha. Meu raquezinho, ó. Isso aqui, gente, é uma caixinha. Minha caixinha de som, que eu escuto a palavra de Deus, tanto aqui como na TV. Aí o Luiz também fez, isso aqui era um depósito que eu tinha. A Luiz também trouxe essas pontinhas também.
Não é artificial, tá bom, gente? A gente vai cuidar bem, raguar, né? Cuidar bem direitinho. Olha o relógio do Luiz que ele colocou que ele vai sair. Aí ficou assim, meus amores, ó. Aí, gente, a gente vai colocar, se Deus quiser, uns porta-retratos da gente aqui, ó, nossos filhos aqui em cima, pra ficar bonitinho. E tá assim, gente, ó. Perfeito, perfeito, perfeito. Minha sala. Linda, gente. Deixa eu mostrar daqui pra vocês. Olha, meus amores, a minha sala. Ah, gente, isso aqui ficou assim. Por quê? Porque não tava secando o verniz, foi, Luiz? Isso, verniz. Aí o Luiz pintou, aí escorreu, mas Aí o Luiz vai foi ajeitar ainda. aplicado em cima do verniz, mas isso aí eu compro outro spray. É, isso aqui é de menos, né? Só lixar e depois pintar. Aí ficou assim, gente, minha sala, ó. Linda, meus amores. Olha. Aí eu vou comprar, se Deus quiser, aquelas plantas também que é caída assim, Tá um redor do som. pra colocar aqui do lado da TV. Tá bom, gente? Deixa eu mostrar daqui, que eu gosto de mostrar todos os lados pra vocês verem. Ó, ficou bonitinha, meus amores. Não foi, gente? Ficou melhor do que aquela prateleira vermelha, o rackzinho que o Luiz fez. Ficou perfeito demais, demais, demais. Tô muito feliz por assim, né? Grata a Deus. Pô, tá ficando tudo assim do meu jeito, minha casa, tá bom? Aos poucos a gente vai conseguindo. E meus amores, eu vou falar aqui uma coisa pra vocês que sirva de inspiração esse vídeo, né? E você que nesse exato momento tá desanimada pra fazer suas coisas, tá com preguiça, né? Sabe o que é que vocês faz? Coloca um louvor. Primeiramente você abre a Bíblia, lê a palavra de Deus. Aí depois você coloca um louvor, né? E peça força a Deus, meus amores, que você no instante cria ânimo para fazer suas coisas. Isso comigo acontece, eu faço isso, né, meus amores? E Deus se agrada, gente, do seu ambiente limpo. Então, Deus se agrada de ambiente limpo, né? Pra gente cuidar da nossa casinha, tá bom, meus amores? E é isso. E eu tô muito feliz. Certo, meus amores? E, gente, muitas de vocês estão pedindo para me mandar beijo, né? Mas são muitos, eu acabo esquecendo. Mas hoje eu quero mandar um beijo para cada uma de vocês que me acompanha, tá certo? E que Deus abençoe muito a vida de cada um de vocês, da família de vocês. Que Deus prospere, que traga harmonia e amor para sua família, tá bom? Beijo. E até o próximo vídeo.